Eu te derrubei, depois eles começam a brigar. Gente, hoje eu tô aqui pra falar uma coisa, né? Que a minha amiga foi meio burra. Tipo, gente, ela criou uma conta, né? Ela trabalhou pra comprar os justificados de 50 dela, né, gente? Daí ela me disse: Yasmin, eu fiz uma cagada, eu enviei todos os meus presentes que era pra mim pra sua conta, véi. Eu fiquei mó com dó dela, véi. Mês que vem, eu vou. Gente, olha aqui. Eu vou. Olha aqui, ela me mandou presente. Ai, gente. Tá, mas mês que vem eu vou. Eu vou comprar um gift card, eu vou devolver tudo pra ela. Mas eu vou abrir, né, gente? Porque olha aqui o que ela me mandou. Ter porta. Ai, que lindo, gente. Maravilhoso. Esse daqui. Mano, esse fone eu nunca tive. Mano, é 3.000 reais. Ai, que dó. O que é isso? Isso é uma dança. Isso daqui é o quê? Amável. Mano, coitada. Mano, ela me deu um conjunto de animação, gente. Ai, que louca. Ela tá me chamando. Mas olha isso, gente. Calma aí. Ela é muito louca. Ah, mano, eu não acredito que ela fez isso. Olha isso, gente, é muito fofinho. Mas é fofo, mas, gente, coitada da guria. Yasmin, eu juro que eu vou te pagar. Nossa, mano, eu tô muito dó dela. Eu tô entrando aqui na velha céu. Que dó da guria. Gente, eu juro, no outro mês eu vou comprar um justificado e vou devolver tudo pra ela. Yasmin tá louca. Eu juro, eu vou devolver. Mano. Vai cagar, ô filho. Só louca, gente. Mas essa guria tá bonita, olha isso. Ah, tá. Eu vou pôr. Gente, coitada da guria. Eu fiquei chocada, Brasil. Ela me deu esse cabelo. Nossa, esse cabelo é lindo, mano. Véi, ela é muito louca. É louca do gás. Mano, ela é muito louca. A guria mais louca do mundo. Mas olha, ela comprou roupa nova, gente. Maravilhosa ela. Gente, eu quero muito ter essa blusa na vida real. Isso daqui ela não me deu, não, tá, gente? Eu já tinha. Mano, eu achei ela louca. Muito louca. Muito louca. Felipe é muito cara de pau, gente. Cadê o Felipe? Vamos no vídeo. Aqui. Tá, gente, eu fiquei com muita dó dela. Eu vou tirar uma foto com a minha irmã gêmea. Nossa, olha essa cara, que linda. Nunca que eu consigo fazer isso. Nossa, gente, mas a minha cara também é bonita, né? Olha pra mim, né, guria? Ah, não dá muito certo, não.
Tá, gente, ela vai me chamar. Agora vamos lá. Mas, gente, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Beijo. Gente, eu adorei esse negócio que ela me deu, mas tipo... Ai, gente, que dó. Eu juro, gente, eu vou dar pra ela. Eu vou gravar eu dando negócio pra ela, gente. Eu vou dar mais presente pra ela do que eu vou comprar pra mim. Gente, coitada, eu acho que ela fica muito triste, mas eu vou dar o conjunto pra ela. E... Nossa, eu tô, tipo, muito triste, mas eu tô feliz porque ela me deu o conjunto, mas eu tô mais triste por ela. Nossa, gente do céu. Experiência vocês. 3 de tarde, o tempo passa e eu com ela. Não quero que nunca passe, minha brisa é o rosto dela. Já disse até pra mim, ser mais som de amor, mas ficar sem escrever pra ela me dá até dor. 3 de tarde, eu tô cansado do meu